Olá, esse nosso kit de cabo, tá, ó, conector banhado a ouro, ó, alta qualidade, cabo homologado pela Anatel. Conector aqui de antena, ó, com vedação de borracha, alta qualidade, banho de ouro interno também. O cabo é o RG58, ideal para nossa base magnética. A única do mercado que permite a troca de cabo e usar o comprimento que desejar. Basta solicitar no anúncio aqui, tá bom? Montar o seu kit aí, ó. Maior ímã da categoria. Base aqui de ABS com proteção a raios UV. Borracha, né? A gente tem na versão preta ou branca. Ele é achurada, né? Corrugada para evitar deslizamento, né, desnecessário. E um alto ímã que mantenha grudado no veículo e não permite riscar o veículo, tá bom? Os parafusos expostos que são de aço inox, feito para durar, tá bom? E com isso, a primeira base do nacional, né, que permite troca de cabo e permite usar o tamanho que desejar e a ponta final que desejar. Temos para Biofing, Aesop, Kenwood, Icon, Motorola, depende da sua necessidade, tá? E é isso daí. Meu muito obrigado por ver nossos vídeos, um abraço e até a próxima aqui.